Vamos passar isso aí. Passa aí. Cuidado do gancho. Não, não vai. Isso! Passa agora, agora. Abraça a cabeça e braço aí dele. Esse juiz. Aí, aí, aí. Abraça ele. Põe na perna, na perna, na perna, na perna. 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 Vai esgrimando, deixa ele fazer isso, vai esgrimando, tá passando aqui. Cuidado, isso. Não, não, deixa fechar, não, deixa fechar. Venga, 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 não é chegando, não é chegando. Vamos embora, pelo pra dentro, cuidado que tem uma platina só aí. Já tem um minuto. Já tem um minuto. Água, toalha, cabeça. Essa aqui é tua, irmão.